Meu nome é Gerson Pimentel, sou bispo da Igreja Maná e vos falo aqui das ilhas maravilhosas de São Tomé e Príncipe. Nesta época de fim de ano, quero trazer a todos vocês que me estão a ver e ouvir uma palavra de exortação. Nós, este ano, tivemos uma mega convenção de fé que marcou os 30 anos da Igreja Maná. E nesta convenção, ouvimos o recado de Deus através do nosso apóstolo Jorge Tadeu, o presidente e fundador das igrejas manás no mundo. E é uma palavra que marcou muito o meu coração e de certeza que esta palavra veio para todos nós, família Maná, Josafá e Igreja Online. O tempo da tempestade acabou, o bom tempo já chegou. Quem sabe você teve o melhor ano da sua vida, você diz que 2014 foi um bom ano. Olha, glória a Deus, louve a Deus e celebre, mas na verdade Deus tem grandes coisas para si. Filipenses 3,13 diz a Bíblia que não julgo que o haja alcançado, mas uma coisa eu faço, esqueço-me das coisas que para trás ficam e vou avançar para que elas estão diante de mim. Quer dizer que em 2015, coisas grandes, coisas maiores, coisas tremendas Deus tem para a sua vida. Continue focado, marque os seus alvos, determine as suas metas, porque de certeza vamos viver o melhor ano da nossa vida. Quem sabe você está triste, está desanimado, porque este ano não foi assim tão bom. Ficaram muitas coisas por resolver, ficaram situações complicadas que marcaram a sua alma. Eu quero te dizer, apague esse passado triste e vire uma nova página na sua vida, porque de certeza que este ano de 2015 será o melhor ano da sua vida. Prossiga em frente, não desistas da tua vida, olha para os seus alvos, para os seus objetivos e de certeza que Deus será contigo todos os dias da sua vida. Então, bem-aja a todos. Desejo um ano novo cheio de prosperidade e Deus abençoe.